Boa tarde a todos, bem-vindos à 8ª Conferência de Valor da APAEA, e esta conferência específica da Schoeyer da Revolução Digital na Saúde. Dou as boas-vindas a todos os que nos acompanham pela nossa plataforma digital da conferência e também todos os que nos acompanham pelo Facebook e aos que estão aqui presentes. O meu nome é Teresa Magalhães, vou moderar esta sessão, que, como irão ver, vai ser muito desafiante e com certeza participativa da vossa parte, e que iremos pedir a todos que o façam via a nossa plataforma online. Portanto, esta conferência, pela primeira vez, temos um secretário de Estado para a transição digital, e nesta conferência queremos exatamente discutir como vamos e para onde vamos em termos de transição como um todo digital em Portugal e também aplicado à transição digital na saúde. Portanto, o que se quer desta revolução digital é que se melhore a experiência dos nossos doentes e dos nossos profissionais em todos os pontos de contacto no ciclo de vida dessa experiência, passando cada vez mais e dispormos de ecossistemas digitais onde o real e o virtual se encontrem, usando a robótica, a genética, a inteligência artificial e outras tecnologias, como o Internet of Things e etc., a nosso favor e de uma forma produtiva, eficiente e inovadora. Portanto, são tempos que inauguram uma nova civilização, com novas formas de ser, viver, trabalhar, como vimos nesta pandemia. Pela primeira vez se conseguiram coisas até nunca então conseguidas nesta área do teletrabalho, da telemedicina, etc., e de governar também, e imaginar, e de capacidade de liderar, nestes tempos, que se inauguram agora e tempos de incerteza. E para falar destes temas, convidamos, dois ilustres convidados. O Sr. Secretário de Estado para a Transição Digital, Dr. André Aragão de Azevedo, a quem cumprimentamos, não está aqui presente, está ligado remotamente, e também o Dr. Luís Góes Pinheiro, aqui presente, Presidente do Conselho de Administração dos Serviços Partilhados do Ministério da Saúde, e que anteriormente também foi Secretário de Estado Adjunto e da Modernização Administrativa. E teremos aqui dois oradores que nos vão ajudar também nesta transição de pensamento para o digital. Portanto, na organização desta sessão, iremos primeiro assistir às duas apresentações e abriremos depois ao debate. E, entretanto, vou desafiá-los, tal como vos disse no início desta sessão, para partilharem connosco a vossa opinião a uma questão que vos vamos colocar online e que é esta que eu peço então à Regi para colocar no ar, que é quais os maiores desafios à transformação digital nos hospitais públicos. E queremos que selecionem as três que consideram mais importantes na vossa opinião. Temos, por um lado, a simplificação de processos, capital de investimento, tecnologia disponível, liderança focada no valor, papéis e responsabilidades definidas, foco no doente, recursos humanos capacitados e mudança cultural. E que, no final das apresentações, iremos então ver os resultados e discuti-los também aqui. Portanto, vamos então passar a palavra ao Sr. Secretário de Estado para a transição digital, e que agradeço a sua presença, e que nos vai apresentar o programa Portugal Digital Moving Forward, Moving with Purpose.
De seguida, à sua apresentação, vai ter que sair, porque tem a sua agenda preenchida, e agradecemos desde já a sua disponibilidade para estar aqui connosco e nos trazer, partilhar este programa. Passo-lhe a palavra. Queria, naturalmente, começar por agradecer à Associação Portuguesa de Administradores Hospitalares, na pessoa do Dr. Alexandre Lourenço, o convite para participar nesta sessão e, naturalmente, cumprimentar os convidados presentes e todos os que nos acompanham por meios digitais. Gostaria também de salientar o contributo deste debate para o estimular da inovação e da liderança na área da saúde, sobretudo num momento tão atípico de crise pandémica em que nos encontramos. É neste contexto de incerteza, de mudanças e desafios face ao futuro decorrente da pandemia que torna ainda mais premente a discussão sobre a saúde e especialmente sobre aquilo que pode ser esta capacidade de inovar e liderar na incerteza, que é o que nos propomos com esta 8ª edição neste novo formato híbrido que é cada vez mais comum e cada vez mais uma marca dos nossos dias. Este é um tema que me toca muito pessoalmente. Eu trabalhei 4 anos de forma muito intensa no Ministério da Saúde e foi essa experiência que me marcou e que me fez transitar para o mundo digital. Se houve aprendizagem que retive foi a de que, num contexto de forte contenção orçamental e de quase impossibilidade de contratação de mais recursos humanos, a tecnologia pode ser a chave e o fator de transformação e de indução de maior eficiência e de otimização do sistema de saúde. Gostava de partilhar convosco uma apresentação que pretende sintetizar a nossa visão de um Portugal mais digital e que, no essencial, está totalmente alinhada e que responde também àqueles que são os desafios específicos de uma transição digital na área da saúde. Portugal é hoje internacionalmente muito percepcionada como uma startup nation, mas naturalmente que evoluir para um conceito de digital nation implica trabalhar outras dimensões que não especificamente o ecossistema de empreendedorismo. E, portanto, é muito interessante nós constatarmos que, do ponto de vista internacional, há hoje excelentes notícias, uma vez que, como todos já devem ter conhecimento, por via dos diferentes fóruns em que participam, Portugal já é hoje percepcionado como um país fortemente inovador na Europa. O reconhecimento de Portugal em 2020 pelo European Innovation Scoreboard, que está representado neste slide, confere-nos, de facto, aqui uma legitimidade acrescida e uma responsabilidade equivalente àquela que é a nossa ambição, que é, naturalmente, a de sermos líderes digitais. E para esta métrica tem contribuído também o facto de sermos hoje vistos e olhados como uma referência internacional em termos de digitalização na área da saúde, com projetos de enorme impacto como a prescrição eletrónica, a desmaterialização do boletim de vacinas ou o registro de saúde eletrónico. E com a digitalização a ocorrer globalmente, o que constatamos é que o conceito de periferia é simplesmente eliminado, ou seja, para um país como Portugal, que foi historicamente sempre identificado como um país periférico, temos hoje a possibilidade de prestar serviço a partir de qualquer local do planeta e de vender esse serviço para qualquer outra região do mundo, significa eliminar esse fator, essa sentença histórica a sermos necessariamente um país periférico e ganharmos aqui outra centralidade. Isto aplica-se essencialmente também às empresas da área farmacêutica, de dispositivos médicos, que por esta via podem também aumentar o tamanho do mercado de forma muito significativa. Estamos a pensar na possibilidade de prestarmos a partir de Portugal cuidados de saúde para zonas do interior do nosso país, tirando partido também daquilo que é a capacidade de prestação de cuidados remotos de saúde, de monitorização à distância do estado de saúde dos nossos cidadãos e dos nossos pacientes. E por isso, eu diria que o fim da periferia tem também um impacto muito significativo ao nível nacional. Naturalmente que a digitalização é aqui um instrumento muito forte de coesão territorial e de valorização do interior e constitui uma oportunidade incontornável para nós revertermos aquilo que foi uma litoralização da nossa economia ao longo de muitas décadas portanto, aqui uma possibilidade para cidades de menor dimensão do interior cuja capacitação digital e criação de melhores condições de remuneração
é o que permitirá reter talento e promover não só mais empreendedorismo nas regiões menos desenvolvidas, mas e sobretudo um país muito mais homogéneo, muito mais equilibrado, em que a qualidade de vida e o nível dos serviços públicos e em particular os serviços de saúde pode ser muito mais de muito maior qualidade. Neste ponto, que naturalmente não podemos falar, deixar de falar daquilo que é a telemedicina, que foi naturalmente um tema que ganhou uma particular relevância devido às características específicas desta crise pandémica e que deu aqui um impulso muito grande para que muitos médicos passassem a acompanhar os seus doentes à distância, otimizando os tempos de consulta, as suas agendas, libertando a necessidade de deslocações desnecessárias e de contactos físicos desnecessários e, naturalmente, que aliviando a pressão da capacidade sobre a capacidade dos serviços. Ou seja, em resumo, diria que só teremos vantagens em apoiar ou apostar numa forte digitalização da saúde. E a inteligência artificial é um aspecto incontornável na forma como estamos a olhar e como poderemos, de facto, ver o setor da saúde impactado, porque acreditamos que ela é indutora, a inteligência artificial em si mesmo, com tudo o que ela representa, associado a temas como o Big Data, à tecnologia e à digitalização num sentido mais amplo, vão de facto constituir um novo paradigma de prestação de cuidados de saúde. Falando especificamente em inteligência artificial, estamos naturalmente a pensar naquilo que são situações em que uma máquina pode, na prática, realizar tarefas humanas de forma de forma automatizada e, em muitos casos, de forma muito mais eficiente. E, portanto, temos aqui uma obrigação de gestão e do interesse público em adotarmos essa mesma solução, em incorporarmos sempre que possível automatismos e inteligência artificial, porque por essa via conseguiremos um sistema e um serviço de saúde muito mais eficiente. Não está aqui em causa, e é importante salientarmos esta ideia, de que não está em causa a substituição de pessoas, mas apenas o potenciar da capacidade destes mesmos profissionais, apoiados, que se veem por esta via apoiados na sua tomada de decisão ou na execução de tarefas de forma mais eficaz ou automatizada. E particularmente no contexto que atravessamos de pandemia e de enorme pressão sobre o sistema de saúde, esta possibilidade de potenciarmos a capacidade humana é de facto uma oportunidade incrível que tem que ser aproveitada. Em todas as revoluções industriais, e a revolução digital é apenas a quarta, o objetivo de fundo foi sempre o de substituir o esforço humano por processos de maior eficiência e de muito maior escala. No fundo, permitindo a incorporação pela sociedade de maior valor com menor sacrifício humano. E quando o que está em causa é naturalmente recursos finitos, amplificar a capacidade humana torna-se objetivamente um imperativo. E é por isso que a inovação e a digitalização são tão importantes na medida em que induzem valor acrescentado e contribuem para a sustentabilidade do nosso sistema de saúde. E, portanto, se a conclusão de que todos os negócios são hoje basicamente digitais, todas as áreas de indústria, todas as áreas de conhecimento estão a ser fortemente impactadas por esta digitalização, então o digital deve assumir-se como motor de transformação do nosso país. E é esse, no fundo, também o propósito que nos propomos enquanto Secretaria de Estado para a Transição Digital, e que é, de facto, utilizar o digital como motor de aceleração e de transformação de Portugal, projetando o país no mundo, naturalmente que sem deixar ninguém para trás. Mas uma nação digital implica mais do que ser meramente uma startup nation ou termos um foco muito específico em temas como a transição digital no setor da saúde, ou ainda esta ideia muito específica de apostarmos em inteligência artificial. Na realidade, quando pensamos numa nação digital, implica pensar todas as dimensões que o digital comporta, e foi isso que procurámos fazer quando consagramos e preparámos o Plano de Ação para a Transição Digital, que aprovámos e publicámos no passado mês de abril. É por acreditarmos, no fundo, nesta necessidade de gerirmos de forma planeada a disrupção, e esta ideia de gestão planeada da disrupção tem tudo a ver com o contexto de incerteza que nos propomos endereçar com esta edição deste evento, que nós sentimos necessidade de facto prepararmos este plano de ação para a transição digital, que pretende de facto ser o guião que norteia a nossa atividade e o nosso foco
durante, não só durante este período muito específico de conjunturas atípica de pandemia, mas sobretudo numa perspectiva de prepararmos de forma muito estruturada aquilo que é o futuro das próximas gerações, a transição para um novo modelo de economia e de sociedade. E, portanto, os princípios orientadores que nos propusemos são basicamente seis, que depois vertem em três pilares de atuação, com 12 iniciativas emblemáticas e seis eixos catalisadores dessa mesma transformação. E os princípios orientadores são basicamente estes: são, por um lado, uma forte ambição de colocarmos Portugal como uma referência internacional, um objetivo de muito pragmatismo, não queremos reinventar a roda, e na saúde, naturalmente, que faz ainda mais sentido nós capitalizarmos em cima de todo o esforço, todo o investimento que já foi feito na área da saúde e que nos coloca com uma comparação muito, muito positiva e muito favorável para Portugal em relação ao benchmarking europeu e internacional. Esta necessidade de envolvermos agentes públicos e privados na implementação dos vários programas e das iniciativas, com a noção de que nenhuma estratégia de digitalização será bem-sucedida se não tiver, de facto, esta complementaridade entre público e privado. E na área da saúde ela é ainda mais relevante, incluiria ainda aqui o setor social, enquanto um terceiro pilar, ou uma terceira área estratégica de prestação de cuidados de saúde. Um quarto princípio orientador é esta preocupação muito forte com a comunicação, com a promoção, com a necessidade de afirmarmos a nossa estratégia de Portugal, que se quer posicionar a um outro nível do ponto de vista internacional, mas isto implica, no fundo, criarmos uma nova marca e sermos muito mais consequentes e intencionais naquilo que é a nossa mensagem de posicionamento internacional. Depois também esta preocupação muito forte com a transparência, com a capacidade de monitorizarmos e de nos responsabilizarmos e de prestarmos contas de forma totalmente transparente e objetiva em relação a tudo aquilo que são as medidas e as iniciativas a que nos propomos. É isso que existe no portal da transparência que o Governo tem vindo a desenvolver e a densificar. É isso que sei que na área da saúde também tem acontecido, com uma aposta muito forte na comunicação digital, na utilização de canais digitais e também na partilha de informação e de conhecimento através de plataformas de base digital. E depois, esta ideia de transversalidade, uma necessidade de uma estratégia integrada que tenha de facto um foco nos três pilares principais da atuação e que, no fundo, estruturam este plano de ação, que são basicamente três. Por um lado, os cidadãos, as pessoas, no fundo, é um segundo pilar focado nas empresas e na transformação do tecido empresarial, e um terceiro pilar relacionado com o Estado e a administração pública. Como podem também constatar, temos uma ambição de ter no terreno todas as medidas emblemáticas até ao final de 2021, e, portanto, elas estão arrumadas, são basicamente quatro medidas por cada um dos pilares. Naturalmente que temos outras, mas estas foram identificadas como, pelo seu potencial de impacto, como medidas particularmente relevantes. Eu destacaria aqui a digitalização das escolas, que está já em curso neste ano letivo, um programa de qualificação e formação avançada de programação destinado às empresas e à transformação e upskill e reskill da nossa população ativa, um programa de inclusão digital com esta noção de que não podemos deixar ninguém para trás e temos ainda quase 2 milhões de portugueses que nunca utilizaram a internet, e também uma preocupação com a disponibilidade de uma tarifa social de acesso a serviços de internet, que na prática pretende responder à preocupação com as faixas da nossa população com uma tarifa, com uma especial situação de vulnerabilidade económica. Ao nível da transformação digital das nossas empresas e da nossa economia, temos estas quatro iniciativas, um programa de identidade e residência virtual a que chamamos e-residency, que pretende atrair nómadas digitais e empresas que não se querendo, e pessoas que não se querendo deslocar fisicamente para o nosso país, queiram desenvolver a sua atividade e articular-se com os nossos serviços públicos. Uma promoção de zonas livres tecnológicas, que eu diria que é particularmente relevante no setor da saúde, enquanto um setor altamente regulado, em que sabemos que a área dos ensaios clínicos, a área das patentes, todas estas áreas de experimentação e de prototipagem, de desenvolvimento de novas moléculas, são particularmente relevantes e estão muito condicionadas pelo quadro regulatório, em que naturalmente que o regulador tem um papel muito relevante.
E, portanto, é muito importante nós avançarmos não só com esta framework genérica de zonas livres tecnológicas, mas, em particular, com uma zona livre tecnológica específica para o setor da biotecnologia, que nos permita atrair para Portugal cada vez mais investimento, cada vez mais talento, que permita desenvolver o nosso setor da saúde e torná-lo ainda mais competitivo internacionalmente. Depois temos um objetivo de responder àquela preocupação que eu referi de eliminar este efeito de excesso de litoralização da nossa economia, por via desta iniciativa que designámos de Mais Coeso Digital e que pretende promover o emprego qualificado, o investimento, a inovação no interior, nas zonas de baixa densidade populacional e de menor desenvolvimento do nosso país. E depois também esta iniciativa que é muito relevante para a criação, para o fortalecimento do setor da saúde, que são estes Digital Innovation Hubs, que é uma iniciativa também europeia, que na prática procura representar esta ideia de especialização por setor, em que nós gostaríamos que a saúde fosse de facto uma área de ponta de enorme desenvolvimento. Finalmente, na área do Estado. Temos estes quatro objetivos muito concretos: a digitalização dos 25 serviços públicos mais utilizados, mais requisitados, a necessidade de atrairmos mais investimento e de nos abrirmos mais do ponto de vista económico por via da tradução dos sites da administração pública, a aprovação de uma estratégia cloud que já foi aprovada recentemente, corrente mês de outubro, e naturalmente também a simplificação da contratação pública, pretendendo por esta via acelerar aquilo que é todo o processo de contratação de projetos de transformação digital no setor da saúde em particular, mas mais genericamente para toda a administração pública. Depois também destacar aqui de forma muito sintética aquilo que nós identificámos como os catalisadores da transição digital, são estes seis que estão aqui neste slide. Eu destacaria o primeiro, pela importância naquilo que referi, o papel da regulação no setor da saúde, da cibersegurança e da sensibilidade da privacidade naquilo que é o tratamento de dados pessoais na área da saúde, que são, por via de lei, considerados particularmente críticos. E esta iniciativa que gostávamos de lançar a curto prazo de criação de um selo Portugal Digital que contemple estas várias dimensões, no fundo, induzindo valor e confiança nos consumidores de que, quer ao nível da cibersegurança, quer ao nível da privacidade, quer ao nível da usabilidade e também da sustentabilidade, nós damos de facto aqui um selo de garantia aos nossos consumidores, às nossas empresas, aos investidores internacionais, potenciando a capacidade de internacionalização das nossas empresas e dos nossos investidores. Destacaria o sexto catalisador, esta necessidade de estarmos fortemente alinhados com a estratégia digital europeia, uma vez que seremos em breve, a partir do próximo mês de janeiro, teremos a presidência do Conselho Europeu e, portanto, o objetivo é de facto apostar fortemente naquilo que é a estratégia digital europeia, alicerçado e fortalecendo também o posicionamento de Portugal nesta matéria. E, portanto, em suma, eu diria que estamos todos nós estamos convocados, os líderes das organizações, os líderes políticos, os utentes dos nossos serviços de saúde, todos os profissionais, todos aqueles que contribuem para a agilidade da administração pública e, em particular, para a eficiência do nosso Serviço Nacional de Saúde. Por último, valorizar aquilo que é a nossa ambição enquanto país e enquanto governo, que é naturalmente de assumirmos de forma muito intencional esta agenda digital, a nível nacional, mas também como entidade ou país relevante à escala europeia. E, portanto, queremos de facto apostar que nesta agenda de inovação, o que significa também garantir que em todos estes rankings, em todos estes quadros, nós estamos de alguma forma bem posicionados, garantindo que até ao final da legislatura somos de facto um dos cinco países mais digitalizados ao nível europeu. Termino com aquilo que são estas mensagens que nos foram deixadas muito recentemente pela Presidente da Comissão Europeia, que naturalmente nos inspiram a todos e que nos estimulam a continuar este trabalho. Que sei que todos vocês, nas vossas organizações, também estão a desenvolver e que esta ideia de que Portugal é, de facto, um exemplo a seguir e que pode perfeitamente ser a referência internacional, uma vez que, nas palavras da Senhora Presidente da União Europeia, não consegue pensar em nenhum outro país que seja melhor para nos guiar. Muito obrigado a todos.
Eu termino aqui a minha apresentação e queria naturalmente reiterar o meu agradecimento à organização por este estímulo de permanecerem a acreditar no nosso sistema de saúde e na importância de o digitalizarmos de uma forma muito intencional e muito intensiva. Muito obrigado a todos. Bem, Sr. Secretário de Estado, muito obrigada, pela sua excelente apresentação e partilha, deste Portugal Digital, nesta conferência da APA. Agradeço, toda a sua disponibilidade. Vai deixar-nos agora, mas iremos continuar, deste lado, com a nossa conferência. Peço então, a todos, mais uma vez, que participem no nosso, na nossa questão online que colocamos: quais os maiores desafios à transformação digital nos hospitais públicos? Selecionem, por favor, as três, áreas que consideram mais importantes. Temos muitas pessoas, quer no Facebook, quer na plataforma, online, a assistir a esta conferência. Portanto, queremos que participem, queremos que coloquem as vossas questões. Podem colocá-las, na plataforma onde veem enviar questão, e estamos aqui para as colocar. Portanto, mais uma vez, o Sr. Secretário do Estado deixou-nos aqui, mensagens, como Portugal inovador, altamente inovador, strong innovator, para o qual, a SPMS, com todos os seus produtos, contribui de forma muito, muito significativa. Termos uma ambição digital, coletiva, sendo um motor de transformação para o país. E aqui, a saúde tem todas as condições, para o fazer. Somos muitos e coletivamente temos, um desejo de chegar mais longe. Falou-nos também, da gestão planeada desta disrupção. Mais uma vez, a liderança digital, nestas áreas. E preparar o futuro para as próximas gerações e preparar para estas gerações, para o tempo em que estamos. Passo então a palavra ao Dr. Luís Góis Pinheiro, o Presidente dos Serviços Partilhados do Ministério da Saúde. Muito obrigada, Dr. Luís. Ora, muito boa tarde a todos. Queria começar por agradecer à APA o convite e dar os parabéns por esta conferência que, de facto, está a ser organizada de uma forma absolutamente extraordinária, tendo em conta as novas exigências, o novo contexto. Eu confesso mesmo, tenho acompanhado e tenho, na medida do possível, visto o que tenho podido ver e tenho ficado absolutamente impressionado pela organização, pela qualidade da conferência e pela forma absolutamente extraordinária como se adaptaram a esta nova realidade. E, portanto, Sra. Professora Teresa Magalhães, em si deposito esta nota que me parece absolutamente essencial. Quanto àquilo que me traz aqui hoje, eu venho falar um bocadinho, não tanto daquilo que já foi feito, mas um bocadinho daquilo que queremos fazer no futuro e queremos fazer nos próximos tempos relativamente à transformação digital na área da saúde. E que está, como disse o senhor Secretário de Estado da Transição Digital, ainda há bem pouco, totalmente em linha com aquela que é a visão geral e estratégica geral para a transformação digital em Portugal. E, portanto, espero, na medida em que a SPMS, como disse há pouco e disse bem, e aqui falo não apenas destes meses que distam desde a minha nomeação, mas, acima de tudo, por todo um passado de trabalho intenso e de muito valor feito na área da transformação digital da área da saúde, tenho a certeza que a SPMS vai dar um contributo muito decisivo nos próximos tempos para a concretização daqueles objetivos que acabamos de ouvir. E não apenas a SPMS, porque, como sabemos, o ecossistema da saúde tem as suas singularidades e, desse ponto de vista, não depende apenas do trabalho da SPMS a garantia de que há uma transição digital efetiva e em toda a sua dimensão no setor da saúde, depende de vários intervenientes e aqui falamos da administração hospitalar e de administradores hospitalares, e esses são também um dos grandes promotores da transformação digital, como bem sabemos.
No que respeita àquelas que são as nossas prioridades e a nossa visão estratégica para os próximos tempos, eu diria que na área da saúde são essencialmente quatro grandes eixos. Por um lado, o eixo das infraestruturas, por outro lado, o das ferramentas mais dirigidas para os profissionais de saúde, por outro, as ferramentas para o cidadão e, finalmente, os dados em saúde. No que respeita às infraestruturas, e evidentemente que isto não esgota o conjunto de objetivos que temos, mas há três grandes objetivos. Por um lado, aumentar o desempenho, racionalizar a gestão e elevar a segurança e continuidade de negócio. Portanto, estes são os três grandes objetivos na intervenção que queremos fazer ao nível das infraestruturas. Quais são as ações concretas? Queremos modernizar os data centers e os postos de trabalho. A realidade do setor da saúde é que temos muita infraestrutura tecnológica distribuída, temos mais de 300 locais onde se encontram sediados infraestruturas, onde se encontram sediadas infraestruturas tecnológicas relevantes para o setor da saúde e, portanto, neste âmbito, indiscutivelmente, menos é mais. E, portanto, o que queremos fazer é reduzir o número, centralizar algumas destas infraestruturas de uma forma muito mais decisiva e acelerada do que aquela que tem acontecido nos últimos tempos, por outro lado, no que respeita aos postos de trabalho, modernizá-los de forma decisiva. São frequentes as queixas relativamente a esta matéria e nós, evidentemente, não estamos nem desatentos, nem desconsideramos as queixas que ouvimos diariamente de que alguns equipamentos podem e devem ser modernizados e, portanto, temos em curso um caminho, um guião para essa modernização dos postos de trabalho. E o objetivo também nesta modernização e nesta centralização de infraestruturas passa também pela criação de um plano de continuidade de negócio moderno e adaptado às exigências dos dias de hoje. É verdade que, evidentemente, que temos planos de continuidade de negócio, mas é verdade que a centralização de infraestruturas, a possibilidade de modernizar essas infraestruturas, de as tornar mais robustas, mais modernas e em menor número, vão nos possibilitar de forma decisiva criar um plano moderno de continuidade de negócio. E depois algumas, evidentemente, talvez não tenha a mesma dimensão que tudo o resto que disse, mas queremos evidentemente garantir que as unidades de saúde são espaços onde os utentes, de uma maneira geral, se sentem sempre, na medida do possível, acarinhados. E desse ponto de vista, também oferecer-lhes uma porta de entrada, neste caso para digital, também é essencial. Evidentemente que algumas destas medidas e destas ações já estão em curso. Desde logo, e o primeiro grande passo que foi dado foi o da migração da rede de dados da saúde. A migração começou durante a pandemia, portanto, durante o mês de maio, e terminou durante o mês de agosto. Estamos a falar de quase 2 mil locais que foram migrados para a nova rede de dados e hoje em dia todos os locais da saúde são servidos por fibra óptica. Estamos a falar de cerca do mínimo de 500 megabits por segundo no que respeita aos hospitais, do mínimo de 40 megabits por segundo no que respeita aos cuidados subprimários e, portanto, de facto, criámos verdadeiras autoestradas de comunicação que terminam à porta dos diversos locais do SNS. Agora é preciso entrar e, na verdade, aquilo que sentimos é que dentro dos designadamente dos cuidados subprimários, há ainda um caminho a fazer em termos de modernização das infraestruturas para que esta autoestrada de informação, que de forma célere e eficaz entregue informação à porta dos cuidados subprimários, depois não é desacompanhada no interior destas estruturas com equipamentos antiquados, em alguns casos até obsoletos, e a carecer de modernização urgente. E estamos a trabalhar nisso. Desde logo, no que respeita às centrais telefónicas, estamos neste momento, na sequência, aliás, daquilo que aconteceu com a nova rede de dados da saúde, a modernizar as centrais telefónicas dos cuidados de saúde primários, passando e migrando tudo para centrais digitais, num processo que já se iniciou e que está neste momento estou neste momento em concretização alguns projetos piloto em que estamos a testar diversas soluções em termos de centrais telefónicas digitais para depois podermos fazer o alargamento ao país inteiro a todos os cuidados de saúde primários. Nessa perspectiva, evidentemente, e associada a esta transformação que será feita em fortíssima articulação com as ARS,
Estamos também a trabalhar em conjunto com as ARS no desenvolvimento de modelos modernizados de atendimento, de forma a garantir que os utentes que hoje recorrem aos cuidados de saúde primários por via à distância, recorrem por telefone, têm um nível de atendimento condizente com aquela que deve ser a marca e o nível de qualidade do SNS e que, por exemplo, vemos hoje no SNS 24. E, portanto, desse ponto de vista estamos a trabalhar em conjunto e estamos a dar ter progressos muito significativos e penso que a breve trecho haverá novidades muito positivas nesta matéria. No que respeita aos equipamentos, também eles estão já a ser modernizados, começamos pelos telefones, quer pelos telefones fixos, quer por telefones móveis, e iremos, evidentemente, continuar este processo. Quanto ao Wi-Fi para os utentes, estamos a falar já de 1.700 locais que são servidos por internet aberta, que está disponível para os utentes do SNS, e, portanto, é, de facto, um aspecto muito relevante. E quanto aos equipamentos designadamente de redes locais, está neste momento em curso um procedimento com vários lotes com o objetivo de modernizar esses equipamentos e esperamos ter concluído este procedimento até ao final do ano, ainda que depois a instalação dos equipamentos ocorra apenas no início do ano que vem. Perdão. No que respeita ao profissional, aos profissionais de saúde, o segundo dos objetivos que referi, dos quatro pilares, por assim dizer, da transformação digital. O objetivo é que as ferramentas disponíveis para os profissionais simplifiquem o trabalho dos profissionais. Aliás, eu estava a ver ali há poucas perguntas que foram aqui colocadas e eu não vou para já dizer nada, que também não quero influenciar a votação, não é? Mas confesso que estou cheio de vontade e, portanto, lá chegaremos quando acabar esta parte. Mas, de facto, as ferramentas visam simplificar o trabalho dos profissionais. Há, de facto, muitos, muitos atos que são redundantes, atos que não dividem de forma clara aquelas que são as tarefas administrativas, aquelas que são as tarefas mais exigentes e carecem de profissionais mais qualificados, algumas das quais podem e devem ser automatizadas e, portanto, é preciso olhar para isto com outros olhos, com olhos de hoje e desse ponto de vista, de facto, simplificar o trabalho dos profissionais. Criar condições para maior mobilidade. Se há a lição que todos aprendemos durante esta pandemia, há várias, mas há uma que parece muito discutível e que foi transversal a toda a sociedade. Hoje em dia, aprendemos que há, de facto, muitas, muitas funções que são passíveis de ser feitas em teletrabalho. Se fizessem um inquérito antes da pandemia sobre quais seriam as tarefas que seriam passíveis de serem feitas em teletrabalho, seguramente que a resposta não seria igual àquela que seria dada hoje. E, portanto, essa aprendizagem, também, essa lição que todos aprendemos durante esta pandemia, seguramente que veio a criar novas exigências em matéria de flexibilidade na prestação do trabalho. Por isso mesmo que as pessoas hoje reclamam determinado tipo de possibilidade de exercício das suas funções em mobilidade que não estavam no seu horizonte, que não constavam das suas exigências há uns tempos atrás. E nós temos que satisfazer essas necessidades. E, portanto, é fundamental criar condições para maior mobilidade. É preciso também simplificar ainda mais o acesso à informação dos utentes. Nós sabemos que temos feito um longo caminho nessa matéria, que hoje, ainda há pouco, o Sr. Estado falava do registro de saúde eletrónico, que é, de facto, fundamental nesta matéria, mas podemos fazer mais. Há muita informação sobre os utentes que pode e deve ser partilhada entre os diferentes profissionais de saúde, evidentemente sempre com respeito pelas regras de proteção de dados, mas é essencial que isso se faça. Sem informação, não há boa decisão. E, desse ponto de vista, temos a obrigação de dotar os profissionais do máximo de conhecimento possível, desde que seja necessário, para o exercício das suas funções, para que depois a decisão seja a mais acertada, a mais simples, a mais célere, a mais fundamentada possível. E isto toca no outro objetivo, que é o apoio na tomada da decisão. E, efetivamente, nós hoje... Ouvimos falar com frequência nas ferramentas de apoio à decisão, mas, na verdade, muitas vezes, e quando falamos nisso, pensamos muitas vezes em coisas demasiado elaboradas e complexas. O apoio à decisão é, por vezes, muito simples, é quase a antecipação do que vai ser feito, é uma sugestão, é um encaminhamento, é uma chamada de atenção
quando o ato praticado aparenta não fazer sentido. São pequenos pormenores que às vezes se traduzem em grandes apoios, em grande ajuda, bem como no carrear de informação, muitas vezes de casos comparáveis, que para o profissional poder tomar as decisões mais acertadas. E, portanto, é fundamental que nos vários níveis, evidentemente de uma forma crescente, não será de um dia para o outro, mas nos vários níveis, os profissionais do setor da saúde sejam dotados das ferramentas mais eficazes para que, volto a dizer, a sua decisão seja mais simples, mais célere e mais fundamentada possível. Por outro lado, porque no setor da saúde, e esta é uma casa que sabe bem de que é que eu vou falar, há também muita gestão e é fundamental que as ferramentas para quem opera no âmbito do Serviço Nacional de Saúde não se esgotem nas ferramentas dos profissionais que servem os utentes que procuram acesso aos cuidados de saúde. É fundamental que haja melhores ferramentas de gestão para elevar a eficiência das organizações e a gestão na sua plenitude. E, portanto, desse ponto de vista, também é importante não desconsiderar esse aspecto. E o que é que, quais são as ações? Por um lado, aquela que é a nossa perspectiva para os próximos anos é desenvolver novos sistemas de informação para os profissionais, quer da área clínica, quer da área administrativa, quer na área da gestão. Mais uma vez, e eu volto a dizer aquilo que disse há pouco relativamente às infraestruturas, esta é mais uma vez uma área em que menos é evidentemente muito mais. Nós temos, só na SPMS, gerimos mais de 80 sistemas de informação diferentes na área da saúde. É extraordinariamente complexo do ponto de vista da gestão gerir mais de 80 sistemas de informação, feitos com tecnologia diferente, com muitas delas algumas vezes com idades diferentes, por assim dizer, e que exigem conhecimentos técnicos de diferente nível e diferente tipo, e desse ponto de vista é um desafio em termos de gestão. Eu diria que para podermos voar mais precisamos libertar muito deste lastro, e para libertar muito deste lastro é necessário reduzir, haver uma uniformização tecnológica e funcional destas ferramentas, para que seja possível ter equipas muito mais flexíveis, com muito mais facilidade, respondendo às necessidades que são sempre diferentes e são sempre crescentes, evidente, na medida do possível, tentando tratar com o maior respeito possível o dinheiro dos contribuintes que temos que usar nessa matéria. E desse ponto de vista, reduzir a desuniformização, as diferentes sistemas com diferentes abordagens, quer do ponto de vista da arquitetura, quer do ponto de vista tecnológico, para que as equipas possam, de facto, responder de forma mais eficaz às necessidades dos utentes. Evidentemente, queremos ferramentas que tenham um melhor desempenho. Queremos também elevar a interoperabilidade. A interoperabilidade é um aspecto absolutamente essencial de todo o caminho que temos vindo a seguir no sentido de dotar os profissionais de ferramentas mais atualizadas. E queremos, como disse há pouco, desenvolver sistemas de apoio à decisão, quer para os profissionais, quer para as organizações, apostar de forma decisiva nas ferramentas de teletrabalho e também nas ferramentas de telesaúde. Há pouco ouvíamos aqui o Sr. Secretário de Estado falar no salto que a telesaúde deu durante os últimos meses, e é verdade, desde logo na forma como entrou na vida, no cotidiano do SNS, de uma forma que eu acho que é absolutamente impossível de contrariar, e desse ponto de vista é, mais uma vez, uma obrigação de quem, de alguma forma, pode dar um contributo nesta matéria, tentar dotar os profissionais de saúde de ferramentas que possam permitir aos profissionais de saúde satisfazer esta exigência hoje dos utentes de poderem aceder a cuidados de saúde à distância. Agora, há muito que tem sido feito, não estamos evidentemente a começar do zero, e isso é uma evidência feliz, não é? Como é evidente. E nós são diversos, aliás, são mais de 80, não é? Mas alguns que são absolutamente basilares, alguns sistemas de informação, e outros que, sendo recentes e provavelmente não tendo um aspecto estrutural tão relevante, têm sido impulsionadores de uma nova filosofia e têm ajudado a quebrar um conjunto de barreiras que podendo vir a tornar-se no futuro, não sei se os sistemas do futuro, mas seguramente uma base de aprendizagem muito relevante para esses sistemas do futuro.
Estou a pensar, evidentemente, nos sistemas basilares, como o S-Clínico, com todas as instituições que serve, ou na PEM, que tem quase 300 milhões de já permitiu prescrever quase 300 milhões de receitas, ou em ferramentas mais recentes, como o S3, que se espera que venha a ser a base dos sistemas de informação do futuro, assente numa arquitetura de microserviços e que, de uma forma paulatina, possa vir a substituir alguns dos outros serviços que temos hoje, neste caso o S3 para o âmbito dos cuidados hospitalares, mas a ideia é estender esta ideia ao universo dos sistemas de informação para os profissionais, no âmbito do SNS. Tenho ali também o Trace COVID-19, que é uma ferramenta recente, que foi criada durante a pandemia, que tem vindo a evoluir muito, que se tem vindo a tornar uma das ferramentas mais relevantes de gestão desta pandemia, que nasceu como uma forma de monitorizar e de apoiar as equipas de saúde pública e os médicos de medicina geral e familiar na monitorização de utentes no seu domicílio e na identificação no acompanhamento dos doentes que foram contactos de doentes com Covid-19 e que se veio tornar, de facto, uma ferramenta com outras características. É hoje uma ferramenta colossal que serve diversos profissionais, designadamente quem gera a pandemia. Estamos a falar quase de 1 milhão e 600 mil, mais de 1 milhão e 600 mil utentes inseridos no sistema, quase 3 milhões de vigilâncias que foram registadas no Trace Covid, mais de 11 mil profissionais já acederam e já usaram o Trace Covid, estão números absolutamente colossais para uma ferramenta que é recente, que de facto nasceu quando entramos em fase de mitigação da pandemia da Covid-19. E podia falar de outras, como o RSA Live, foi uma ferramenta, a ferramenta de teleconsulta do SNS, que nasceu, foi lançada em Ovar durante a cerca sanitária e que durante esta pandemia tem vindo a ser espalhada a todas as unidades do SNS. São já mais de 800 kits de telesaúde que foram distribuídos nas várias unidades, permitindo hoje dotar o SNS de uma ferramenta que é sua e que dando garantias que aos utentes da confidencialidade e da segurança, que todos sabemos que é essencial quando estão em casa, em causa de dados de saúde e, neste caso, as próprias consultas. No que respeita às ferramentas para o cidadão, os objetivos são, por um lado, elevar ganhos em saúde, como é evidente, mas também facilitar o acesso, criar mais igualdade no acesso. Bem sabemos que um dos grandes problemas do acesso aos cuidados de saúde é ele nem sempre ser igualitário. A localização geográfica em que muitas vezes as pessoas se encontram é, quer se queira quer não, muitas vezes fator condicionante do acesso em pé de igualdade a certas unidades de saúde e, portanto, é possível que estas ferramentas venham a equilibrar o sistema, a criar mais igualdade, e é fundamental também melhorar a experiência do cidadão. É uma preocupação que muitas vezes não existe, mas é essencial. O cidadão tem que sentir que é bem tratado, que é acarinhado quando se dirige a uma unidade de saúde e que não foi só visto como é hoje, e isso não há dúvida nenhuma, por excelentes profissionais de saúde. Ele tem que sentir que a experiência é, na medida do possível, a melhor possível. E acho que este é um esforço que pode e deve ser alicerçado ou alavancado pelas ferramentas pelas TIC, que de alguma forma podem dar aqui um impulso para ajudar a melhorar esta experiência do cidadão. Nas ações, aquilo que pretendemos fazer é criar um verdadeiro modelo omnicanal. Eu sei que me vou repetir, mas vou-me repetir até à exaustão nesta matéria. Mais uma vez, mais é ter menos. Ou seja, nós temos vários portais, temos várias apps, temos vários canais que se tornam muito difícil, até muitas vezes para cidadãos que dominam até, estão à vontade nas tecnologias de informação, alguns que até estão à vontade nas tecnologias de informação e naquilo que é relevante na área da saúde, conhecem os meandros da área da saúde, mas ainda assim há sempre muita coisa que não conhecem. E porquê? Porque quanto mais portas nós temos, maior é a probabilidade das pessoas não as encontrarem, ou pelo menos não encontrarem a porta certa. E desse ponto de vista, eu acho que caminhar por um portal único, caminhar por uma app única,
caminhar para um ponto telefónico tendencialmente único, e apostar em balcões de proximidade, também eles que sejam de uma forma absolutamente inteligível para o cidadão, que aquela é uma porta de entrada para o SNS, é absolutamente crucial. Senão as pessoas acabam todas, ainda que não necessitando, de se deslocar presencialmente a unidades de saúde, sejam elas centros de saúde, sejam elas hospitais. E o objetivo destes canais, desta visão omnicanal, em que o cidadão, quer entre pelo canal telefónico, quer entre pelo canal digital, quer entre pelo canal presencial, tenha sempre a mesma experiência, e estamos a falar de canais assentes nas mesmas ferramentas tecnológicas que permitem dar uma experiência muito próxima, se não mesmo idêntica, independentemente do canal, é absolutamente fundamental para garantirmos uma coisa. Nós devemos tendencialmente evitar que um cidadão. Evitar não é porque queremos impedi-lo, é porque de facto não é necessário. Trabalhar para tentar evitar que um cidadão que não precise de se encontrar presencialmente com um profissional de saúde, que não o faça. Se não precisa de se encontrar presencialmente com um profissional de saúde, então que não haja esse encontro presencial. E isto não é apenas por causa da Covid. Evidentemente que agora, neste contexto, é quase uma imposição, mas acho que deve ser um objetivo de médio e longo prazo, tendo em conta as vantagens que daí se podem retirar. Por outro lado, é preciso, para esse efeito, desenvolver mais e melhores ferramentas de telesaúde, quer no âmbito da teleconsulta, dinamizar, nós temos a ferramenta, mas agora é preciso criar condições para ela ser usada em todo lado. A RSE Live tem que entrar na vida das pessoas de forma absolutamente decisiva para garantir que é usada em todas as suas dimensões. É necessário garantir que temos cada vez mais e cada vez melhores instrumentos de telemonitorização. Nós temos várias experiências piloto nesta área que decorrem há vários anos, mas a evolução é lenta. Não é compatível com aquilo que podemos e devemos oferecer às pessoas. E desse ponto de vista temos que apostar muito, muito, muito nesta área. Neste momento, posso-vos dizer que que há de facto um projeto até financiado por fundos comunitários especificamente já para esta matéria, portanto não é algo que virá só amanhã, não. Estamos a trabalhar nesta matéria, estamos a trabalhar em várias áreas, nestas várias dimensões da telemonitorização, porque pode e deve vir a ser amanhã um dos elementos fundamentais para enriquecer aquilo de que falava há pouco, que é dotar o sistema de mais informação para que as decisões sejam as mais adequadas, as mais próximas, com as melhores decisões possíveis. E apostar na acessibilidade dos serviços. Os cidadãos não são todos iguais, não têm todas as mesmas condições e, portanto, nós temos que, de alguma forma, criar condições para que, pela forma como apresentamos o serviço, se minimize esse impacto. Alguns exemplos das apps que temos. Temos o MySNS Carteira, já com mais de 1 milhão de downloads, ou o MySNS com mais de 620 downloads, ou o MySNS Tempos com 87 mil downloads. Temos o Stay Away Covid, essa é uma ferramenta, pronto, com características especiais e que, evidentemente, se distingue das outras por razões que todos conhecemos, mas é uma app. Em termos de portais, temos dois que são talvez os mais relevantes. Por um lado, temos a área de cidadão do portal do SNS, e por outro lado, temos o portal do SNS 24. O portal do SNS 24 tem a particularidade de já ter tido, desde o início deste ano, quase 6 milhões de utilizadores diferentes a aceder ao portal. É um número absolutamente colossal que nos tem que fazer pensar sobre a procura que este serviço tem tido e a importância que isso tem no sentido de servir de porta de entrada para outros canais dentro do SNS. A área de cidadão do portal do SNS é uma área, como sabemos, que carece de autenticação forte, portanto, desse ponto de vista, tem ali um degrau à entrada que é diferente do portal do SNS 24, mas já são, de facto, mais de 2 milhões de cidadãos registados, mas verificamos ainda assim que a utilização, ainda que alta, está muito longe daquela que poderemos vir a ter no futuro. E, portanto, é nisso que queremos trabalhar. Quanto ao canal telefónico, aqui é incontornável falarmos do SNS 24. O SNS 24, que ainda na segunda-feira bateu o recorde de número de chamadas atendidas, estamos a falar de mais de 23.300 chamadas atendidas num dia, o que é um número absolutamente colossal. Se olharmos para o que se passou, por exemplo, no mesmo dia, no dia segunda-feira foi dia 19,
Se olharmos para o dia 19 de outubro de 2019, verificamos que só tinham sido atendidas, só tinham, quer dizer, na altura era um número assim, bastante bom, mas tinham sido atendidas 3.400 chamadas. Este ano, no dia 19 de outubro, foram atendidas 23.300. Portanto, é para se perceber a diferença de escala. O SNS 24 que existe hoje não era o SNS 24 que existia antes. É outra escala. Estamos, neste momento, em condições, poder dizer sem grande receio de errar, que no final deste ano iremos mais do que dobrar o número de chamadas atendidas do ano anterior. E o ano anterior foi o melhor ano de sempre. E, portanto, é de facto uma outra escala. É uma linha dotada de uma outra capacidade e com um potencial de expansão e de capacidade de resposta e diversificação dos serviços que presta, que eu diria que roça o extraordinário e que em muito depende dos profissionais de saúde absolutamente incríveis que todos os dias trabalham por trás daquelas linhas nos 7 call centers que neste momento existem espalhados pelo país. E é bom lembrar que o SNS 24 hoje não presta apenas o serviço que prestava, tem também uma linha de aconselhamento psicológico que nasceu durante a pandemia, que já permitiu atender quase 44 mil pessoas, aliás, aquele número é de ontem, portanto já são mais de 44 mil pessoas atendidas, tem dado um contributo decisivo para o aumento da acessibilidade no que respeita ao acesso telefónico aos cuidados de saúde, com a criação de uma linha de atendimento para surdos, que faz não apenas intermediação entre os operadores do SNS 24 que fazem triagem, mas também pode servir de intermediação para as próprias unidades de saúde, e, portanto, é bom lembrar que é sempre possível tratar melhor, de forma mais igual, usando essas ferramentas. E o SNS 24 é uma marca cada vez mais de toda a gente. Ganhou 2 anos consecutivamente o prémio Marketeer no âmbito, na categoria Saúde e Bem-Estar, que demonstra bem que as pessoas reconhecem a marca. E é uma marca que, ainda por cima, é uma marca pública. E, portanto, tem essa. É uma marca de todos e isso só nos engrandece a todos. Finalmente, o último eixo é o dos dados em saúde. E aqui é muito simples dizer o que é que queremos. Queremos mais dados e melhores dados. Para quê? Para reutilizar mais e melhor esses dados. Portanto, na verdade, é relativamente simples. As ações que estão em curso, por um lado, é da consolidação dos registros nacionais, é o que queremos fazer, quer os do cidadão, do profissional, das entidades, dos documentos. Queremos consolidar esses registros. Queremos, como sabem, dos dois eixos anteriores, a reformulação dos sistemas de informação está também ela a ser feita, tendo em conta a importância de gerar dados e, portanto, desse ponto de vista, a reformação dos sistemas de informação para o cidadão e para os profissionais também tem essa visão. É preciso ampliar muito os pontos de recolha, nós precisamos de mais dados e de armazenar mais dados e, desse ponto de vista, a telemonitorização, o auto-report, que são elementos que se estão a generalizar. Por exemplo, o autorreporte no âmbito da Covid era algo que era relativamente... não havia tanta dimensão antes da Covid e agora há, designadamente no âmbito do 13 Covid-19, e, portanto, também é uma nova forma de fazer chegar informação às unidades de saúde. Queremos criar um verdadeiro data lake de dados de saúde, disponibilizar mais dados abertos para serem reutilizados. Na verdade, nós na saúde já temos... na área da transparência, que ainda há pouco se falava, mais de 140 datasets, mas é possível fazer mais nessa matéria e apostar na inteligência artificial. E é isso que está a ser feito, como disse, e para terminar, nós neste momento temos 11 catálogos semânticos e temos 5 em elaboração, estamos a trabalhar já e temos registros nacionais e estamos a aperfeiçoá-los, seja ele o RNU, o RNP, o RNE, ou seja, o Registro Nacional do Utente, Profissionais e de Identidades. Os tais 80 sistemas de informação que existem geram dados, evidentemente, e em cima deles já há 8 sistemas de business intelligence a tratar esses dados. Falei há pouco no portal da transparência, tem 146 datasets e já temos neste momento em curso 6 experiências na área da inteligência artificial com entidades parceiras, designadamente com universidades. São evidentemente projetos que são experimentais, são projetos que são nas franjas do conhecimento e, portanto, não é expectável que de uma forma muito rápida e imediata venham soluções de fundo para o universo do SNS, mas são áreas
em que temos a obrigação de trabalhar, em que temos a obrigação de estar na linha da frente, em que temos a obrigação de dar o nosso contributo. E não é pelo facto de sermos Estado que temos de ficar arredados disso, bem pelo contrário, é por essa razão que temos de estar à frente. E temos projetos na área da redução da prescrição de antibióticos, que ainda recentemente ganhou um prémio, na redução da procura de urgências, dos serviços de urgências, no âmbito da cardiologia, da dermatologia, o Scout AI, que é uma ferramenta que se pretenderá acoplar ao SNS 24 para auxiliar os operadores, e o Frailecare, numa ferramenta mais dirigida à população mais idosa, mais no âmbito da Rede Nacional de Cuidados Continuados Integrados. No fundo, era isso que queria aqui trazer a esta conferência, dar um bocadinho a visão daquela que é a nossa visão para o futuro da transição digital na área da saúde, mas é um futuro que, como perceberam, já começou a ser executado, que está em curso. Sem querer repetir uma frase que é tantas vezes dita nesta área, o futuro, eu não diria começou agora, começou ontem, não é? Muito bom dia. Boa tarde, aliás. Obrigada, Dr. Luís Góes Pinheiro, por esta excelente apresentação que nos trouxe um ponto de situação da evolução do futuro do que vai ser a SPMS, a participação da SPMS no futuro digital da informação na saúde. E eu destacava só aqui os highlights dos quatro pontos que mencionou aqui relativamente às infraestruturas, com boas notícias neste momento, com a grande parte da rede já transformada, em relação aos profissionais, aos cidadãos e aos dados em saúde, e na forma como estamos a olhar os dados em saúde, porque só faz sentido efetivamente nós termos sistemas de informação se conseguirmos tratar essa informação, não é? E conseguirmos retirá-la. São aqui, trouxe-nos aqui novidades, muito boas novidades, e eu agradeço esta estratégia, e acho que é em nome de todos, esta estratégia da SPMS evolutiva também neste sentido. Eu gostava neste momento de partilhar os resultados do desafio que vos colocamos de responderem à nossa questão: quais os maiores desafios à transformação digital nos hospitais públicos? E peço, faz favor, para divulgarem os resultados. Temos então como o desafio mais importante, a mudança cultural, depois a liderança focada no valor, em conjunto também com os recursos humanos capacitados e qualificados, e depois a simplificação de processos. E aqui o digital também tem uma palavra a dizer. Novos conceitos como o Lean, têm o Agile, têm aqui uma importância grande nesta área e que podem ser uma ajuda essencial. Depois a tecnologia disponível e o foco no doente, vindo por fim o papel e as responsabilidades definidos e o capital de investimento. Portanto, neste momento o financiamento não é o principal problema, a tecnologia também já não é. É sim a mudança cultural, a liderança e os recursos humanos formados e capacitados. Face a estes resultados, Dr. Luís Góes Pinheiro, estava ali já todo cheio de vontade de nos dar ali a sua opinião. Como lê este resultado? Vejo até confesso com alguma surpresa, e digo porquê, porque de facto podíamos estar a fazer esta sessão antes da pandemia, provavelmente os resultados eram iguais. Na verdade, e podíamos estar a fazer esta sessão não no setor da saúde, mas em qualquer outro setor da administração pública, e chegarmos à conclusão que a mudança para melhor se faz com melhores lideranças, mudança de mentalidade e recursos, investindo nos recursos humanos, eu acho que é a solução mágica, que não sendo mágica, é de facto a solução para a generalidade,
da evolução para melhor, seja qual for o setor da administração. Portanto, desse ponto de vista, surpreendo-me apenas pelo facto de ser exatamente uma resposta que provavelmente seria aquela que seria dada há um ano atrás, há 2 anos atrás e em qualquer outro setor. O que só mostra que os problemas e aquilo que é preciso fazer para resolver esses problemas são os mesmos de sempre, as soluções são as mesmas de sempre. E, portanto, desse ponto de vista, acho que isso só reforça este conceito. Agora, eu acho que esta pandemia trouxe um bocadinho mais do que isto. Foi provavelmente um dos períodos mais negativos da nossa história, como acho que estamos todos de acordo nisto. Apanhou-nos todos com uma violência que ninguém antecipava, e tem-nos marcado de forma muito decisiva. Mas eu acho que se há aspecto em que tem vindo a produzir uma mudança, e é uma mudança que eu acho que vai ser para ficar, até porque temos uma obrigação para com, eu acho que uma obrigação para com todos, todos nós temos essa obrigação. É de tentar, na medida do possível, aprender com as lições desta pandemia. E nesse aspecto, eu acho que, por exemplo, a quebra de algumas resistências na utilização da tecnologia de informação. O facto da telesaúde ter entrado no léxico da generalidade das pessoas e de ser hoje olhada de maneira diferente. O facto de encararmos hoje como algo normal tudo aquilo que eu acabei de dizer ali, que se calhar aqui há uns tempos era demasiado transformador e hoje em dia se calhar parece uma decorrência normal de tudo o que tem acontecido nos últimos tempos, acho que nos mostra também que se calhar aquela mudança de mentalidades de que se fala ali, aquela mudança cultural, já está em curso, de uma forma muito acelerada. E esse, que foi o aspecto mais relevante e mais votado, provavelmente é aquele que nos últimos tempos mais tem vindo a ser modificado. Quanto aos outros, sem pessoas boas e qualificadas não se faz nada. E, portanto, acho que, de facto, ou se aposta nos recursos humanos ou dificilmente se conseguirá ter bons resultados. Aliás, até tem sido, desculpe Não, interrompê-lo, não, não me interrompo. Não tem problema. a parte da liderança digital e a forma como os líderes, não é, das instituições olham estas questões do digital como estratégicas, penso que também com esta pandemia poderá ter mudado Sim, eu também um aqui falei pouco de aqui as recursos. mentalidades, não é verdade? Sim, eu aqui falei de recursos humanos em sentido amplo, não é? No fundo, estava a falar da questão das lideranças e das pessoas que servem essas lideranças, porque, na verdade, eu acho que a visão hoje em dia, até nisso, também mudou um bocadinho. E, portanto, eu acho que as próprias lideranças foram forçadas a adaptar-se, a modernizar-se muito mais rapidamente do que se achariam que seria necessário. E, desse ponto de vista, acho que também estamos num estádio diferente daquele em que estávamos há uns meses atrás. Fico também, de alguma forma, motivado pelo facto de ver que a simplificação de processos se mantém como um desígnio importante para as pessoas que votaram e que o foco no doente aparece neste contexto. Porquê? Porque eu acho que essa é que, para mim, eu posso, se eu for, se pudesse, se fosse eu a votar, era um foco no doente, que eu aqui não chamaria doente, chamaria utente. Que eu poria todo este cenário. Eu acho que, se nós não tivermos dúvida nenhuma que a peça mais relevante de todo o sistema está fora dele, e que é o utente que recorre ao sistema, tudo o resto se adaptará de forma muito mais simples. E, portanto, desse ponto de vista, acho que nunca perder isso de vista e usar isso como condutor de todas, de todo, quer das prioridades de liderança, quer do foco dos recursos humanos, quer das intervenções que se fazem no âmbito da tecnologia. Daí a minha preocupação ao dizer que, no âmbito do acesso, a questão do omnicanal, do cidadão ter uma experiência melhorada, de poder aceder por qualquer via e ter a mesma experiência, acho mesmo que o foco no cidadão é um aspecto essencial. E, se focarmos no cidadão, a simplificação do processo é quase uma obrigação. E, portanto, desse ponto de vista, acho que tudo ajudará.
Temos aqui uma questão que vai exatamente também nessa medida, nesse sentido, que é como podemos assegurar que o cidadão adota na sua navegação no SNS todas as plataformas digitais que estão a ser construídas e como estão a ser envolvidos os cidadãos no desenvolvimento destas soluções digitais? Como garantir? Bem, desde logo que elas têm que ser menos e têm que ser mais simples, não é? E isso, na verdade, é algo que muitas vezes não preside a esta intervenção. Isto porque, e há pouco eu vi o Sr. Secretário-Estado a falar numa perspectiva mais ampla de Estado em geral, e estou muito contente por isto, porque, aliás, foi na sequência de um projeto estratégico, num programa estratégico em que eu tive a oportunidade de participar noutras vidas, a identificação de que muitas vezes a melhor forma de garantir que servimos melhor as pessoas não é pôr mais serviço à sua disposição, é pôr menos, mas garantir que eles sabem que eles existem. E, portanto, esta concentração, como o Sr. Secretário-Estado disse, nos 25 serviços mais usados na administração pública, serem de fácil acesso e conhecidos às pessoas, é provavelmente mais promotor da utilização dos serviços do que no passado. E eu já tive várias vidas, não é? E em várias vidas participei em vários aspectos desta visão para a administração pública. E no passado, de facto, também estive na visão de que era preciso pôr todos os serviços online e todos acessíveis a partir do mesmo ponto. E depois participei na outra visão, quer dizer, não, isto não funciona, as pessoas perdem-se no meio deste mar de informação. É preciso, para isso há motores de busca, há outros mecanismos de desencaminhar num emaranhado digital. Precisamos é de garantir, até em termos de comunicação, que aquilo que elas mais usam, aquilo que elas mais precisam, está facilmente acessível, que elas sabem que está lá e que têm a certeza que vão encontrar. E isso é que eu acho que é o caminho. Portanto, é simplificar, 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 é divulgar, divulgar, divulgar. Portanto, estamos a trazer o Simplex Party da saúde. O Sistema da Saúde sempre foi uma área fundamental no Simplex. Aliás, se assim não fosse, não faria sentido, tendo em conta a relevância para as pessoas do setor da saúde. E felizmente que assim é. Aliás, a saúde há largos anos que tem dado provas, e também há pouco ouvimos falar sobre isso, e eu recorro muitas vezes às palavras do seu Secretário-Estado, porque ele não está na área da saúde, embora já tenha estado, não é? E portanto conhece bem o setor, mas neste momento não fala como de dentro. Mas reconhece que, de facto, é um setor que, ao longo dos anos, tem dado contributos decisivos para a simplificação de procedimentos e para a transformação digital da administração pública. E ainda bem que assim é. Muito bem. Temos aqui, agora virando um bocadinho para a área da segurança e segurança dos dados, temos aqui duas questões, uma do Miguel Batista, que diz que, à semelhança do que fez Israel e na ótica de tornar Portugal uma nação digital, como mencionou o Sr. Secretário de Estado, poderá a informação nos processos clínicos de todos os utentes alguma vez estar disponível, salvaguardando questões de proteção de dados? E isto seria a base para a construção de soluções assentes em inteligência artificial. E a outra de Carmen Queiroz, que também fala da segurança e proteção de dados e garantia que são anónimos, sendo que eles podem estar em plataformas cloud como as da Microsoft. Quais são os principais desafios que a SPMS enfrenta nesta área? Enfrenta os desafios gigantes, não é? Mas isso acho que enfrenta qualquer setor de hoje em dia. Claro que o setor da saúde tem dados que são muito sensíveis, e evidentemente que temos que fazer tudo o que estiver ao nosso alcance para garantir a sua preservação, sendo certo que não podemos prescindir deles para servir as pessoas. E, portanto, temos que necessariamente viver com este binómio. Precisamos dos dados para servir bem as pessoas, mas precisamos dos acautelar para servir a sua intimidade. E, portanto, é um binómio que é às vezes difícil de conciliar, mas que há um guião que para nós é fundamental, que é o Regulamento Geral de Proteção de Dados. E depois há aquilo que vamos fazendo diariamente em matéria de cibersegurança e que temos sempre a expectativa que seja eficaz, sendo que é uma área, como sabemos, que é difícil e delicada, mas sim, é esse binómio que procuramos garantir, que usamos os dados para servir melhor as pessoas, mas que tentamos em simultâneo servir a sua
o direito à reserva da sua intimidade. Outra pergunta, e rapidamente, que estamos a aproximar-nos do final desta sessão. O Carlos Sousa pergunta como é que se vai conseguir executar a revolução digital com a atual, ele chama erosão de recursos humanos da administração pública e do Ministério da Saúde, em particular. Os recursos humanos especializados com competências digitais e qualificações para liderar e fazer acontecer está em transição, são quase inexistentes, numa altura em que o privado recruta todo o potencial que existe na administração pública. Portanto, isto é voltar aqui um bocadinho ao tema liderança e como é que se garante pessoal. Eu acho que na área do digital sempre foi difícil segurar quadros na administração pública, mas não é só na administração pública, mesmo no setor privado não é fácil segurar os melhores, isso aí, porque é uma área que todos sabemos em que a competição pelos melhores quadros é global. Um engenheiro informático, tanto está a trabalhar aqui para o SNS, como está a trabalhar para o setor privado, como está a trabalhar para fora de Portugal. Quer dizer, isso não é só para nós que é difícil segurar. Agora, também uma coisa que fique muito bem clara. Eu provavelmente encontrei na SPMS os melhores profissionais com que alguma vez trabalhei na minha vida profissional. Não foram os melhores, mas estão dos melhores, garantidamente. E desse ponto de vista, acho que isso é muito bom sinal. E eu estou a trabalhar é o Estado, a SPMS não faz só isso, não é? Como alguns vão sabendo, faz mesmo muito mais coisas, mas na área tecnológica posso-vos dizer que os quadros são de elevadíssimo calibre. E, portanto, claro, se me pergunta se eu gostaria de ter mais, é claro que sim. Se eu gostaria de ter mais e dos melhores, claro que sim. Mas também lhe posso dizer uma coisa, não é por falta de qualidade nas pessoas com quem que tenho a felicidade de ter ao meu serviço que não conseguiremos servir melhor aqueles que são os destinatários do nosso trabalho. Muito bem. Só uma última questão e para acabarmos. E temos um documento de estratégico que é o Enesis 2022. Gostava que fizesse aqui um breve ponto de situação. Penso que tudo isto que mostrou também, muitas das coisas estarão aí patentes. E uma das questões aí colocadas é exatamente que as instituições atinjam um nível de maturidade 4 no modelo do IMSS. Queria que nos dissesse aqui rapidamente como é que está o processo e como é que o Dr. Luís Rocha Pinheiro vê a importância da existência de um modelo de avaliação de maturidade de sistemas de informação, como é este modelo do IMSS e no âmbito do desenvolvimento de uma estratégia digital para a saúde. Em primeiro lugar, eu acho importante haver documentos estratégicos, ou seja, é importante sabermos todos, estarmos todos na mesma página e sabermos todos para onde vamos. Embora também tenho a opinião que muitas vezes esses documentos estratégicos são de tal maneira vagos que depois acabam por não definir caminho nenhum, não é? Dizem, esgotam-se em algumas generalidades e eu, essa é a parte que gosto menos neles. Não acho que esse seja o caso da Enesis 2020, no, pelo menos, 2022, pelo menos do projeto que está neste momento em fase final. Agora também confesso que era uma versão, a última versão é pré-pandemia e eu acho que tem que haver uma versão da Enesis pós-pandemia, ou pelo menos com aquilo que se aprendeu durante a pandemia, que acho que se não corremos o risco de lançar um documento estratégico para os próximos anos, que está ultrapassadíssimo porque não conta com uma realidade que nos tomou a todos e que mudou o nosso contexto, não é? E, portanto, desse ponto de vista, é fundamental que ela seja revisitada a esta luz, à luz do que se aprendeu nos últimos tempos. Por outro lado, sem pormenorizar relativamente ao modelo do IMSS, o que eu diria é, o que não é monitorizado não acontece, não é? Se nós queremos que uma coisa aconteça, quase que basta olhar para ela, não é? Eu sei que isto é demasiado simplista, mas é um bocadinho assim. O que não é medido não acontece, não é? Os ingleses até dizem isto melhor do que nós, não é? E a verdade é que é mesmo assim.
Eu dou-vos um exemplo. O SNS 24, na minha sala, tenho um dashboard que me dá em tempo real tudo o que se passa no centro de contacto. E sempre que eu conheço muito bem os números, já sei as tendências, qualquer variação, o que é que significará. E quando estamos a falar de mais de 20 mil chamadas num dia, é muito fácil perceber que se não atacamos aquela pequena bola de neve que se começa a formar lá em cima na montanha, enquanto ela não vem muito acelerada e grande, ela vai chegar cá abaixo e vai mesmo deitar a casa abaixo. E, portanto, ela tem que ser atacada logo de início. Portanto, é preciso medir para garantir que acontece. Agora, se é nessa escala ou se é noutra, isso não acho que seja o mais relevante. Aliás, na proposta final da Enésis 2022 que eu recebi, já nem estava lá essa métrica para avaliação. De todo modo, estava, e essa, o nível 4 da escala é claramente uma aposta fortíssima na interoperabilidade, mas eu acho que, tendo em conta que é uma a avaliação que faz é muito centrada nos hospitais, e eu acho que a avaliação devia ser um nível um bocadinho mais acima. Eu acho que nós temos uma das coisas que eu encontrei no sistema no SNS e que é uma das que mais me custa ver é a atomização do sistema. O sistema é muito atomizado. E eu ouvi uma expressão e ouço, e a senhora ministra até frequentes vezes a enuncia, de que o SNS deve funcionar em rede. Mas eu acho que é mesmo verdade, tem mesmo de funcionar em rede. Nós não podemos, e lá está, se centrarmos no cidadão, seguramente será mais fácil funcionar em rede. E, portanto, nós não podemos olhar para o hospital A, para o hospital B, perceber se atingiu ou não atingiu o nível X ou Y. Nós temos é que olhar para o sistema e perceber se as pessoas estão ou não estão bem servidas. E cada vez menos olhar para tantas gavetas de um armário em que depois o cidadão se perde, ou então tem um problema ainda maior. É que o cidadão que fica perto da gaveta que vai servir bem, sai bem servido. O cidadão que fica perto da gaveta, que vai servir menos bem, sai pior servido. Excelente, Dr. Luís Góis Pinheiro. Muito obrigada pela sua visão. Muito obrigada por ter estado aqui conosco, bem como o Sr. Secretário de Estado, para a transição digital. Ficam aqui as principais notas dos serviços partilhados para o futuro da saúde. Estamos mesmo em cima da hora e convido a todos a ficarem connosco para o próximo momento, que é a entrega dos prémios Healthcare Excellency. Vamos ter um pequenino, curtíssimo intervalo, portanto, fiquem connosco, vão saber quais foram os felizes premiados. E convido também o Dr. Luís Góis Pinheiro a ficar connosco, até porque sei que a CPMS teve um projeto, concorreu com um projeto ao Healthcare Excellency, e obrigado também por isso. É por essas experiências que fazemos da APA e de todo este universo da saúde fazemos melhores profissionais e termos todos envolvidos neste domínio. Muito obrigada também aos que estiveram connosco nos canais do Facebook e na nossa plataforma. E a todos aqui presentes, e continuem com a conferência de valor da APA até sexta-feira. Muito obrigada.